Pastor Tânia, eu queria que você falasse do primeiro requerimento seu aqui na Câmara Municipal de Vereadores sobre o número 139/2021, pedindo aí exatamente um quebra-mola, para que venha diminuir a velocidade dos condutores daqui da região. Bom dia a todos, muito obrigado meu amigo Roque. É verdade, eu estava vendo a necessidade ali de um quebra-mola naquela proximidade ali da Igreja Assembleia de Deus Missão, ali próximo à casa do vereador Raimundo Nava, porque as pessoas quando passam ali na... saem da Avenida Olavo Sampaio e sobem muito rápido ali naquela rua, né? Então já presenciei alguns acidentes ali. Depois da Caixa Econômica, o fluxo de veículos ficou muito grande, como vocês sabem ali, né? Então, eu entrei com esse requerimento, eu pedi, graças a Deus, os colegas vereadores aprovaram, né? Então, eu creio que mais rápido possível vai estar lá instalado aquele redutor de velocidade para evitar todos esses problemas, né? Então, eu agradeço os colegas que aprovaram esse projeto, né? Tenho acompanhado as duas sessões. Eu tenho visto você sempre na tribuna pedindo paz e, acima de tudo, orando em prol de toda a sociedade. É verdade, eu tenho essa promessa com meu Deus, aonde eu ir, eu levar o Evangelho, né? O Evangelho que salva, que liberta. Então, eu faço questão de exaltar o meu Deus aonde eu andar, né? Como eu sempre falei no passado e falei hoje a respeito do nosso prefeito Raimundinho da Odiolá, é um homem temente a Deus, um homem que faz... tudo que faz é debaixo da autorização do Senhor Jesus, né? Então, eu louvo a Deus pela vida dele e os demais colegas que têm abraçado esta causa, né? Então, aqui na casa já está acontecendo oração, né? Antes de começar a sessão. Então, isso é muito gratificante, né? Eu fico feliz por tudo isso que Deus tem nos concedido, né? Então, é muito bom e nós vamos continuar fazendo isso para a glória de Deus.